Jonathan Reijs is weer terug bij PSV. Een half jaar lang verbleef hij in Brazilië om af te kicken van zijn verslaving. En met succes. De spits tekent een eenjarige verbintenis met een optie voor nog eens 3 seizoenen. En daar is hij dolgelukkig mee. Feliz demais, né? O PSV tá me dando mais uma chance. Pretendo ficar aqui muito tempo. Hoewel nog gestoken in een geel trainingsshirt van spelers die officieel nog niet tot de A-selectie behoren, traint hij al vanaf de eerste dag mee in de voorbereiding en scoorde tot nu toe in alle oefenwedstrijden. Bom, no momento eu não tô 100% ainda, que eu fiquei muito tempo parado, né? Mas trabalhando forte aí para que antes de começar o campeonato eu volte no meu peso ideal, que é jogar 100% e é isso aí. Não, acho que 2 semanas de trabalho forte aí eu já me sinto bem, estou 100% já, pronto para jogar. Ah, me sinto bem de estar de volta para minha casa de volta, né? Aqui que é a Holanda, que é onde eu aprendi muitas coisas e pretendo agora firmar bem e seguir 100% aqui para o PSV. Eu sei que da forma que eu saí foi muito difícil, foi ruim para mim, mas agora estou recuperado, graças a Deus, e pretendo agora ser certo com o PSV e comigo mesmo, principalmente, e fazer bom campeonato para o PSV. De 21-jarige Jonathan Reijs is ambitieus en wil alleen maar het allerbeste voor PSV en de club terugbetalen op het veld voor het in hem gestelde vertrouwen. E sim, pode ter certeza que vou deixar eles muito felizes esse ano. Não, a meta é ser campeão, né? Eu penso primeiro no clube ser campeão e se der para mim ser artilheiro, eu vou querer muito, eu tô pensando muito nisso. Eu quero muito, isso para mim vai ser muito importante.